Olá, meus amores, tudo bom? Bom, Bat o Yonu passou em 2021, é uma série que foi cancelada com 17 episódios, fazia um sucesso danado. Eu não assisti na época e agora eu peguei o primeiro episódio para assistir. Eu tô assistindo no, lá no Telegram, do jeito que é original da Turquia, tá, gente? Então a contagem do Globoplay realmente é diferente, eles colocam diferente, então tem que ver com eles como é que faz, tá? Aqui eu vou comentar então agora sobre o primeiro episódio. No formato original de 2 horas e 18. A Tchenrê, gente, é uma atriz que eu amo, a Tchenrê Basel. Ela faz a Ada, uma mulher que logo no início descobre que está sendo traída pelo homem com quem ela está há cerca de 3 anos e que se casou com ela por causa da cidadania. A gente não sabe de que país que ele veio, mas ele veio para estudar na Turquia e ele se casou com ela na prefeitura para obter a cidadania. Para quem não sabe, a Turquia é um dos poucos países que, se casando, já obtém automaticamente a cidadania. Os outros países precisam primeiro passar um tempo com visto, né, temporário, vinculado a casamento, e logo 5 anos, 3 anos, cada um tem um tempo, você pode se naturalizar. Turquia você já ganha direto, não faz prova de turco, tá? Isso é importante dizer. Bom, ela é muito apaixonada por ele, ele pega uma aliança, mostra para ela ali na prefeitura e ela já acha que ele vai pedi-la em casamento. Essas comédias românticas são sempre muito exageradas. Quem acompanha aqui o canal sabe que eu não gosto tanto de comédia romântica, eu prefiro os dramas. E esses exageros que tem muitas das vezes, principalmente no, nos. Nos elenco, no elenco, desculpa, no elenco de apoio, é o que eu acho bem desnecessário. No entanto, nessa série, a Tchenrê tá muito bem, mas ela faz uma moça que tá num relacionamento tóxico, extremamente viciante para ela. Ela não percebe ali, ela tá tão apaixonada que ela não percebe o quanto esse cara é ruim para ela. E a amiga dela, que trabalha com ela no restaurante, é quem vai abrir os olhos dela ou tentar. A gente tem também o Bora, que é um ator, gente, que é o Aytaç Sasmaz. Ele é um ator que eu não acho tão lindo assim, mas faz um sucesso com a mulherada. Ele trabalha muito bem. E na vida real, como os dois namoraram durante a série e ficaram mais um tempinho juntos, a série bombou muito assim por causa dessa química dos dois em cena, né? Mas nesse primeiro episódio não tem nada de namoro entre os dois. Na verdade, vai ser só dor. A Ada primeiro vai ver vai até o trabalho do noivo dela, né? Do Rusgaz, que é interpretado pelo Idris Nihi Tascan. E quando ela chegar lá, ela vai vê-lo beijando a Tutiê, que é a Asli Sumi. Ela acabou de fazer Ruim Dumas, que eu comentei aqui no canal. Bom, aí você tá vendo o Borá com. Tá fora de ordem, tá, o que eu tô comentando. Eu tô fazendo um resumão aqui do primeiro episódio, do que eu achei. A Ada vai conhecer o Borá primeiro através do restaurante que ela trabalha. Ela tá de garçonete e ela percebe ele junto com uma moça que ele marcou o encontro. Ele tá fazendo de tudo para a mulher odiar ele de todas as maneiras. Acontece que ele tá fazendo isso de propósito. E quando vier à tona isso para a moça, ela vai ficar possessa e vai derrubar tudo em cima dele. Só que ele não vai saber que tem um cara do restaurante que é o gerente que vai estar tá filmando e vai entregar essa gravação e isso vai queimar totalmente o filme dele. Bom, o encontro real mesmo, né, do Bora com a Ada, vai ser porque ela vai pegar o fusquinha dela e vai querer jogar em cima do casal, do suposto casal que é a Tutchê e o Rusgaz, mas ela vai acabar batendo com o Bora, vai amassar o carro dele todo e ela que vai estar errada, e ele vai dar aquele apoio ali no hospital. Na verdade, o Rusgaz, ele não é a Rusgaz, né, ele não é um cara bacana, ele é um lixo de homem, mas ele ainda não tinha traído, não. Ele foi convidado pela Tutia pra ir lá fora, pra ela dar um beijo nele propositalmente, porque ela é apaixonada pelo Bora e o Bora nunca quis se relacionar com mulher nenhuma, muito menos com ela, e ter alguma coisa fixa. Então ela tá ali achando que isso vai fazer com que mude de ideia. Bom, esse cara, gente, esse lugar realmente não tem muito o que dizer de coisa boa sobre ele. Ela trabalhou a vida toda, esse tempo todo, em tudo que é lugar, em 4, 5 empregos, para ele poder ficar estudando, fez tudo para ele obter a cidadania, faz tudo por ele, e ele é um completo babaca, assim, um lixo de homem, sabe? Que não deu valor nenhum, e que na primeira leva ali, que a moça, que é a chefe dele ali, chefe não, mas que é uma das sócias ali dentro da empresa que ele trabalha, que ele sempre arrastou asa para ela. Assim que ele vê a oportunidade, ele a beija, mas eu tomara que ele coma o pão que o diabo amassou com essa tutia. Bom, o Bora, ele é um cara muito fechado. O pai dele parece ser uma pessoa que não é muito bacana. Eu acho que aquela moça nem é mãe dele, né? Pelo que eu entendi, ela é madrasta dele. Ele perdeu os irmãos, o irmão ou a irmã, não sei, não entendi ainda direito. Mas vai aparecer uma menininha, é Elif, uma gracinha, que é a paixão da vida do Bora. Ele vive por ela. É a única pessoa que consegue quebrá-lo, mas ela é sobrinha dele.
Ou seja, os pais dela morreram num acidente. Eu não entendi ainda se é um irmão que ele tinha ou uma irmã, mas de qualquer maneira é a paixão da vida dele. Tem umas cenas aí que são, obviamente são bem exageradas. A Ada vai tratar esse Bora muito mal, porque ela não gostou dele, né? Ela lembra dele do restaurante e tal. E aí ela vai depois pedir emprego na empresa dele, sendo que é a empresa que trabalha o ex-noivo dela. E ela vai se humilhar de uma maneira, eu acho muito exagerado, mas é claro que se você achou incrível, se você ri dessas cenas, se para você tá tudo maravilhoso, gente, tá tudo certo. Eu não consigo rir dessas cenas. Eu odeio cena que exagera do jeito que ela exagera, assim, dentro dessa sala com esse Bora, insistindo, se humilhando para conseguir o emprego. Eu odiei a conversa dela, que depois ela vê esse noivo dela e ela vai se humilhar mais uma vez para ele, dizendo que vai mudar por causa dele. Mas, Rafael, você está julgando uma moça que está num relacionamento tóxico. Sim, eu já estive, meus amores. Se alguém conhece a minha história sabe que dá para sentar e chorar. Mas eu acho que tem que ver um limite. Ela sabe que ele tem outra pessoa e esse era o meu limite. Se eu descobrir mesmo estar com outra pessoa, vou lutar com quem, né? Não tem como lutar. Ela não, ela segue se humilhando, ela quer esse emprego de todas as maneiras. Não é para provar nada, que é bem e tal, que nem a gente já viu em outras novelas, né? Como a Esqueça-me Se Puder. Não é nada disso, não. É para ficar perto dele e reconquistá-lo, gente. Então, assim, é muito, né? Enfim, muita falta de amor próprio. Bom, a gente tem também um personagem que tá aparecendo aí, conversando com agora, que eu acho que é a madrasta, né, do Bora, e ele quer juntar a Tutchê de qualquer maneira com o Bora, porque ela ameaçou que se ele, que ele tá dizendo, tá dando as dicas para eles se unirem, se não der certo, ela vai demiti-lo. Essa Tutchê parece realmente uma vilãzinha, assim, né, que por amor faria tudo, e provavelmente a Ada se apaixonando pelo Bora, ela vai fazer a vida dela um inferno, nesses 16 episódios que ainda restam, tirando esse. Bom, esse Rutger vai até a casa dela, vai se arrumar, vai estar toda linda, maravilhosa. Só em novela mesmo que essa moça linda, perfeita, né? E a outra lá que não é tão. Não é feia, né, gente? Mas também não é uma tchendê, né? Mas enfim, ela perde pra essa moça mesmo. E aí, na verdade, perde pra moça. Não vou botar a culpa na mulher, não, gente. Não, esse homem que é um lixo, mas de qualquer maneira, né? Ele tava apaixonado pela outra, não sei se era carne, porque é carne nova, não sei como é que funciona a cabeça de homem. Mas aí. Ele vai ser irredutível com ela, vai ser super grosseiro. Ela vai dar um chilique que eu amei, que vai jogar as coisas dele lá embaixo, vai quebrar o disco de vinil que ele gosta, vai jogar o violão dele. Achei maravilhoso. Bom, o Bora tá em maus lençóis, porque depois que apareceu isso, essa notícia dele com a moça que filmaram e tal, as ações da empresa dele caíram muito, o número de assinaturas. Então ele se junta com a Tutchê, ele conversa com a Tutchê, que é que a Tutchê, que o pai dela é rico, compra as ações, parte das ações, e ele investiu esse dinheiro que ele tinha pego de empréstimo em melhores tecnologias para a empresa. Mas isso não vai dar muito certo, como vocês estão vendo. Bom, essa cena também não é muito bacana, principalmente porque ela simula um assalto para pegar o celular do ex-chefe dela, que é o gerente do restaurante, é onde a amiga dela ainda trabalha, e ela vai pegar o celular para pegar o vídeo, né, e fazer chantagem com o Bora. Só que o Bora vai falar: não, então não precisa. Ela fala: eu quero trabalhar na sua empresa. Fala: não, não vou. Não, ela é irredutível quanto a isso. Ela vai cismar de que tem que trabalhar, tem que trabalhar. Ele vai acabar dando uma vaga de assistente para ela. Ela fala: você é assistente de quem? Pois é. Então, assim, né? É um primeiro episódio, eu acho que é um esquenta tambores. Muitas pessoas, muitos de vocês comentaram dizendo que era incrível, que a química dos dois era absurda, que a novela é uma delícia. Esse primeiro episódio, gente, não me ganhou. E olha que eu amo a Tchengrê. Sem dar ragus, eu acho que essa moça fez nossa, maravilhosa. E acho que ela tá numa novela também que tá passando, que tem aquela pôster vermelho, assim, que todo mundo comenta, mas eu, enfim, não dá tempo de comentar tudo. Trouxe o primeiro episódio aqui para vocês. Se vocês gostaram desse vídeo e querem mais, não esquece de deixar o seu like, de comentar e de compartilhar para que esse vídeo chegue a mais pessoas. Eu vou ficando por aqui. Um beijo grande. Até o próximo vídeo, pessoal.